Ana aqui. Pois naquele engravidou, a gente queria um menino, né? Eu, na verdade, queria um menino. Eu não tinha noção de como é bom ser o pai de uma menina, né? Ainda mais uma menina tão especial como a Vale. Se existem lacunas a serem preenchidas para um filho ser maravilhoso, ser tudo perfeito para o pai e a mãe, a Vale preencheu essas lacunas para a gente. Obrigado por vocês terem estado aqui e vamos continuar. Bye.
veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo e a dona aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente, sobe, sobe, sobe e nunca está contente. Veio a chuva forte.